No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês uma receita caseira de como eu consegui clarear o meu sovaco. Axilas. Dicas de beleza, canal da Maçu. Oi, gente, eu sou Márcia Bonfim e sejam todos bem-vindos ao meu canal. Já tem um tempo que eu tô querendo vir aqui conversar com vocês sobre esse assunto. Gente, já tem muito tempo, eu só não sei o que eu tava esperando. Talvez o tempo certo, né, gente? Com certeza. Tudo acontece no seu tempo certo. Então, eu vou observar uma coisa que aconteceu comigo desde o dia em que eu fiz um vídeo aqui no canal que eu falo que eu deixei de usar desodorante. Sim, gente, é isso mesmo, deixei de usar desodorante, não quis mais saber de desodorante, e é isso mesmo. Brincadeira, gente, deixei de usar desodorante convencional, o tal antitranspirante, entenderam? Agora, eu vou deixar aqui para vocês o link desse vídeo, vou deixar aqui na descrição, tá? Aqui embaixo. Vou botar aqui em cima também, vou botar em todos os lados aqui para vocês verem. Gente, esse vídeo é o vídeo mais visualizado do meu canal, gente. Não tem nada a ver de cabelo, não tem nada a ver, sabe? E de repente eu fiz esse vídeo, foi logo no início do meu canal, bem no início. Esse vídeo tem 2 anos. 2 anos, mais ou menos, entre 3 a 2 anos. E ele tem mais ou menos 50 e tantas mil visualizações. E a partir desse vídeo, eu comecei a perceber que tem uma receita que eu vou mostrar para vocês agora. Vou mostrar agora para vocês essa receita, tá bom? E eu percebi que minhas axilas começaram a clarear. Sabe aquela mancha? Tinha uma mancha bem mais escura. Tem esse pigmento aqui, gente, é normal da pele negra, tá? Mas assim, pense, era muito mais escuro do que isso. Então eu percebi que minhas axilas começaram a clarear. Aí o que foi que aconteceu? Eu mirei um e acertei em 2. Vou passar a receita para vocês agora, mas antes disso, eu vou pedir para você que não é inscrito aqui nesse canal, que tá me vendo pela primeira vez aqui nessa sua telinha, ou para você que está sempre aqui me assistindo, sugando todo o meu conteúdo e ainda não se inscreveu, gente, eu te convido agora, neste momento, se inscreve nesse canal, me ajuda a chegar aos 20 mil inscritos, que é a meta deste ano, tá legal? Curte esse vídeo, comenta, compartilha, porque eu tenho certeza que você conhece alguém que se incomoda com aquela mancha escura, que fica com vergonha de levantar os braços, coisa e tal. Então, manda para essa pessoa, tá bom? Curte o vídeo, comenta e só mais uma coisinha. Me segue lá no meu Instagram, gente. O meu Instagram é MarciaYouTuber e lá tem muito mais conteúdos que talvez você goste, tá bom? Talvez não, eu tenho certeza que você vai gostar. Então vamos para a receita, que são apenas 2 ingredientes super fáceis de encontrar. Ou tem aí na sua casa, ou você vai sair daí, vai comprar e não vai gastar acho que nem 3 reais. Não, talvez um pouco mais por causa do óleo de coco. Sim, gente, é bicarbonato e óleo de coco, tá? Vou falar para vocês aqui agora como é que eu faço. Gente, eu não vou fazer tutorial, assim, propriamente dito, porque é muito fácil, né, gente? É muito fácil de fazer, não é trabalhinho nenhum. O que é que eu uso? O bicarbonato de sódio. Eu vou tampar aqui porque senão vai ser propaganda, né? Mas quem sabe é que Kitano não me patrocina. Então, você pode pegar qualquer bicarbonato. Não precisa marca, tá bom, gente? E o que? O óleo de coco. O óleo de coco. Eu tô usando esse da Do Coco, mas você pode usar. Não tô ganhando nada. Mas você pode usar qualquer óleo de coco que você tem aí. Sabe aquele óleo de coco natural também que você faz, que você compra? Pode ser qualquer óleo de coco ou qualquer óleo que você tem em casa. Vegetal, pode ser o óleo de amêndoas, pode ser qualquer óleo. Mas o importante é o bicarbonato de sódio. Então é o seguinte, eu vou adiantar logo a receita, porque lá no outro vídeo, nesse primeiro vídeo que eu tenho, que vocês vão lá assistir, o povo me esculhamba.
me esculhamba, porque eu não comecei logo a receita, porque não sei o que, não sei o que. Mas, gente, eu tinha que explicar por que que eu tinha deixado de usar desodorante. Espero que esse vocês também não me esculhambem, tá bom? Ah, olha só. Vou pegar um potinho. Esse potinho, gente, é exatamente o mesmo pote que eu uso há 2 anos. Acreditem. Eu vou pegar esse potinho e você vai pegar o seu potinho aí, vai colocar o bicarbonato de sódio. Eu não tenho medida, inclusive o meu tá aqui, ó. Não dá pra ver, né? O meu tá bem pouquinho, não dá pra ver, gente, mas tem bicarbonato e óleo de coco aqui. Então, eu vou botar aqui um pouquinho desse bicarbonato, a quantidade mais ou menos que eu acho, assim, que vai dar 1 mês, 2 meses, 3 meses, quanto tempo você quiser. Você bota o bicarbonato, depois você vem com o óleo de coco e prá, despeja aqui. Faz aquele mingauzinho, mas faz assim que fique uma consistência molinha, sabe? Não deixa ele ficar muito seco. Bota o óleo para poder o óleo ficar, sabe? O bicarbonato fica assim, boiando dentro do óleo, bem, né? Molinho, para quando você passar nas suas axilas ou no seu sovaco, não arranhe. E pronto, seu desodorante natural está aqui. E com o tempo vocês vão perceber as suas axilas mais claras. Tchau! Gente, agora vamos falar sério aqui nesse canal, porque eu sou uma pessoa séria. Sou uma pessoa séria. E para concluir esse vídeo, eu vou explicar uma coisa séria. O bicarbonato de sódio, gente, ele é um inibidor de fungos e absorve a umidade, tá? Caso você não tenha uma transpiração muito excessiva, porque assim, esses ingredientezinhos aqui, eles não inibem a transpiração. Se você transpirar muito, você vai derramar um pouco de suorzinho na sua roupinha. Mas ele, gente, ele tira totalmente o CC. Tá bom? E outra coisa muito importante, porque a gente não quer só tirar o CC, a gente quer tirar a manchinha. E o que é que o bicarbonato é também? Ele é um tipo de esfoliante. Então, esse trabalho que ele faz, ó, esfoliando a nossa sovaqueira junto com o óleo de coco, porque o óleo de coco, ele é hidratante também, ele é antibacteriano também. Então, amor, juntou tudo isso aí, você vai ter um subaquinho bonitinho. Só vai suar um pouquinho mais, né? Mas ele vai estar cheirosinho e bonitinho. O óleo de coco, na sua composição, ele tem ácido láurico, entendeu? E aí, esse ácido láurico, ele é capaz de eliminar as bactériazinhas que causam os odores da transpiração. Agora eu vou falar mais sério ainda. Para você que tem algum tipo de alergia a esses dois produtos, por favor, não use, não continue o uso. Certo? E se você, por acaso, não tiver nenhum tipo de alergia e for usar esse desodorante natural, por favor, não use depois da depilação, viu, minha filha? Porque arde. Então, você faz a sua depilação à noite, vai dormir tranquila, ó. Aí depois de manhã você toma um banho e passa, que tá tudo de boa. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tá? E até hoje eu uso esse desodorante. E desculpe as maluquices da Massu. Compartilha. Um beijo da Preta. E se você já usa, comenta aqui. Se você não usa, comenta aqui. O que é que você acha dessa receita? O que é que você acha dessa receita? Me conte. Beijo. Até o próximo vídeo. Dicas de beleza. Canal.